Vamos pular a fogueira! Oi, aquele pedacinho acho que dá pra pular, mano. Que assim, ó. Puf! Aqui. Deixa eu ver, segura. Ah, você pula aí, né? Mesma coisa. Viadito. Mano, tá ardendo, velho. Credo. Daqui a pouco o celular derrete aqui. Tem um galho ali. Ué. Eu sei Segura aí. Botão, mas ali também ali não tem nada. Chama aqui, ó. É só se pular e já cair rolando, velho. Pula e cai rolando. Ah, aí, os caras viados. Vai então. Nossa, pula. Tô longe que eu quero ficar longe do fogo. Onde que eu tô? Segura aí. Nem pula. Mano, começa a arder, velho. Pula lá pra você ver, mano. Arde um pouco o olho, mano. Vai então. Vem cá então. Segura aí, rapidão. Hã? Vocês são loucos, mano. Estão fazendo isso mais levinho. Nossa, onde que ele vai? Cal, sai daí. Não, ele tá certo. Ô Cal, sai da frente. Tá quente pra caralho. Sai daí, Cal. Canta a banana aí. Ó, tem que pular, ó. Tem que pular agora representou. Nossa, começa a arder. Tem que pular naquele galho ali, ó. Sai daí, Cal. Quero um gole. Eu não rolê também. Ai, tá aqui então. Nossa, eu vou te cumprimentar. Você vai pular primeiro não, né? Primeiro tenta. Dá pra você empurrar pra cá e pular pra cá. Se você pular pra lá, acho que você cai no... Ô, vai caralho! Tem que pular, não. Vai tomar seu cu! Tá vendo ali o lance que faz isso? Segura aqui, ó. Segura aqui também, ó. Como? Põe no bolso aí. Ai, Neto. Vai! Ele vai cair do outro lado, velho. Ó, Neto. Sai daí, Neto! Vai, Cal! Fogo, idiota. Ah, aí. Que bosta que é essa? Vai! Agora! Vai! Vai, Neto! Vai, Neto! Neto! Deixa eu tentar, não, tem que tentar, velho. Tem que tentar. Agora o Cal quer ir. Eu falei, caralho. Ô, dá sim, velho. De boa, mano. O Neto nem correu tanto. Segura aí, mano. Pera. Aí, caralho. Segura aí, velho, na moral. Não é tão longe não, caralho. Só, segura aí. Segura aqui, que eu vou